Vamos ver onde isso vai dar. Vai ser meio apertado, mas... Por via das dúvidas. Encontre alguma coisa para eu subir. Tá, vamos lá. Vamos! Vou tentar. Pode ser ali. Acho que ainda não fui ali. Por ali. Tenho que passar pelo portão. Talvez essa porta.
Joga esporos. Troca.
Consegui. Não, nem foi tão ruim. Tenho que achar a Ellie. Hora de trabalhar. Isso vai servir.
I'm a goddamn.